aí, seus zoados. Beleza? Galera, hoje ainda não tá beleza, mano. Hoje os bagulho vai ficar, mano. Eu tô ligado que vai. Tipo assim, você mata não, galera. Você mata não. O bagulho aqui é louco. É um ronetão. Vamos, galera. Vamos, que eu tô atrasadinho. Galera, eu ainda não fui arrumar esse espelhinho, então volta e meia ele vai cair e eu vou xingar ele. Deixa eu virar essa vexeira aqui para conversar certinho, para não vir barulho. E galera, mano, tá tudo fodido, mas vai ficar bom. Eu tenho certeza que vai. O que aconteceu? Eu tava no centro, tá? Trabalhando com a minha moto, pá, trabalhando. Por isso que eu falo, mano, que eu vou comprar outra motinha, mano. Eu vou comprar outra motinha. Por quê? Eu deixei minha moto lá no centro, estacionada lá onde pode parar as motos, tá ligado? Aí, mano, eu deixei a moto estacionadinha certinho lá, bonitinha, toda linda, tipo, olhada, tá ligado? Tudo certo. Aí veio um cara, mano, barbeiro, ruim, burro. Aí, mano, ele deu um tapinha na minha Hornet assim, mano, e ela, tipo, tombou, tá ligado? Ah, mano, eu fiquei tão triste quando eu olhei. Que, galera, tipo, não tem o que falar, mano. A minha aba traseira direita vai aqui do lado do banco aqui, não sei se vocês conseguem ver, ó. Aqui ela quebrou, mano. Ela não quebrou, ela só deu uma trincadinha, tá ligado? Pensei que fosse pra mim, fiquei perdido. E galera, ela deu uma trincadinha. E tipo, você vai entrar ou você vai ficar, filho? Obrigado. Ela deu uma trincadinha do lado aqui direito, aqui no, onde o passageiro senta, tá ligado? Fica com a perna. E, mano, eu fiquei tão triste, mano. Mas o cara por firmeza, tá ligado? Ele falou que ia pagar pra me fazer orçamento. Não fugiu, ele ficou esperando eu chegar até o... até minha moto, que eu deixei lá estacionada. E eu saí e depois eu voltei. Aí, quando eu voltei, ele falou, explicou o que tinha acontecido. Tipo, a mulher dele, eu acho que bateu e o marido dele tava lá, o marido dela. Sei lá o que aconteceu, quem tá dirigindo. Mas ele ficou esperando. Aí eu falei, ó, ficou tanto pra arrumar e tanto isso pra arrumar. É, o tanque, ele tipo caiu em outra moto, tá ligado? Então, é, não chegou a amassar, mas tipo ficou aquela sujeira, sabe? Aquela borracha raspada por cima. Aí ele falou que ia polir a moto, que ia ficar tudo certinho. E galera, aonde eu tô levando ela agora? Ô tio, deixa eu passar, mano, tá me tirando. Caramba. E aí o Renato falou, tá ligado? Que quando ele bateu lá, no, quando seu acidente lá com a gente, ele ia levar nesse lugar lá. Ele falou pra me levar lá, eu fiz orçamento lá. E coincidiu que o cara que bateu no, na minha moto lá, que derrubou, eu não sei o que tá acontecendo muito com esse cara aí lá. Mas ele, tipo, é conhecido lá, tá ligado? Então, ele falou, arruma lá, que lá vai ficar top. Aí eu cheguei lá no dia, mano, e o Camaro do Renato tava lá e falou, mano, foi muita coincidência, o cara é bom, tá ligado? Aí eu falei, ah, mano, faz aí então, fica de boa. Aí, o que vai acontecer? Eu tô indo lá pegar a peça, mano, porque ele já poliu a moto, tá ligado? Tá limpinha, ó. Por isso que eu não queria passar na água nem coisa do tipo, por quê? Porque a moto tá limpinha. Tipo, tá polidinha, mano. O bagulho tá tão linda. Agora só falta a aba traseira pra ela ficar nervosa. E eu acho que eu passei no radar a 60 e pouco, mano. Fodeu tudo. Mas tomara que não tenha passado. Ai, meu Deus do céu. E... mas
Mano, eu vim escolher um horário bem ruim pra gente ir nesse bagulho, porque essa 10 aqui normalmente dá pra você pegar 300 km/h. É doido! Dá pra você pegar uns 300 km/h aqui, mano. E você não morre, tá ligado? Agora você tá 80, eu já tô correndo o risco de perder uma perna. Então vamos chegar lá. E eu não lembro onde é também. Ah, mano, eu tô todo ferrado. Ah, eu nem lembro onde é o lugar. Mas vamos chegar lá. E ele vai colocar essa peça, minha moto vai ficar nova. Vai ficar tudo novo, mano. Vai parar de dar pau, vai parar de cair, vai parar de quebrar, vai parar de bater o carro do Renato quando estiver junto, vai parar de... Sei lá, mano, vai parar tudo. Tudo vai parar. Vai dar tudo certo agora. A moto do Renato deu pau, aí o carro dele deu pau, aí minha moto deu pau, aí deu pau de novo, aí ela deu pau de novo. Mas agora vai dar tudo certo pra nós, mano. Eu tenho fé. Eu tenho fé que tudo vai dar certo agora. Eu acho que eu tenho que entrar aqui, mano. Espelhinho, você está me não deixando ver. Aí, galera, chegando lá, eu mostro certinho. Eu vou virar aqui, porque eu acho que tem que virar aqui, porque senão eu não vou conseguir ir até lá o meu destino final. Aí, chegando lá, eu acho que eu vou gravar tudo certinho, ele colocando a peça, pá, tá ligado? Mano, esse sinaleiro demora, hein, velho? Porque ele fecha lá, abre aqui, vai o outro lá, e depois abre aqui, aquele lá fechou. Vamos ver se vai abrir esse aqui. Vai que nós tem sorte. Ai, moço, ele foi no vermelho. Ai, eu queria ir também. Fiquei aqui igual tonto. Ah, abriu pra mim. Uhul. Ai, meu pai. Eu vim aqui só duas vezes, galera. Então, tipo assim, eu tô meio perdido aqui, tá ligado? Tipo assim, eu moro lá na Zona Norte. E eu tô aqui na Zona Sul, mano. Então, eu não sei nem onde que eu tô. Eu tô só indo reto. Eu lembro que era por aqui, ó. Só que eu não sei onde é. Tá ligado? Será que é aqui? Não é aqui. Era por aqui. Ai, tô perdido. Vamos passar por aqui. Ah, não, acho que é ali. Calma, galera, que eu acho que eu achei. Meuzinho gosta. Acho que eu vou ter que ir aqui, achei. Mas eu não sei se pode ver. Eu acho que pode ver aqui. Mano, eu sou muito bom, mano. Eu sou um cara muito bom. Chegamos. E aí, doido? Beleza? Galera, chegamos aqui. Já vi, eu volto. E galera, a moto tá assim, ó. Tá vendo que essa parte da aba tem e essa parte da aba não tem? É porque quebrou. E aí, vida? Vai ficar tudo top? Opa, fica zero. Vai ficar zero, ele disse, mano. Minha moto tá branquinha, velho. Tá nova, coisa mais linda do mundo. Dá até gosto agora. E, gente, vai, deixa nos comentários aí o que que eu faço com essas rodas aqui, que na hora que lavou, mano, saiu verde, saiu branco, saiu dourado, saiu, foi tudo. A lavagem foi top mesmo, saiu até a tinta da roda. A lavagem que é muito boa ou a tinta do Renato que é muito ruim? Ah, acho que a tinta é muito ruim, né? A tinta é muito ruim? A lavagem não tira, né? Galera, eu vou ter que pintar essas rodas de novo, então deixa no comentário aí, mano. Porque aqui, ó, tá vendo que tá... Tipo, tá três cores o bagulho. Tá o
verde, ou amarelo, ou branco, e tá um dourado aqui no fundo, que era a roda original dela. Foi pintado quando eu peguei. E essa aqui, velho, foi a peça que tá nova, mano. Tinha um trincado bem aqui, ó. E agora não tem mais, a peça tá pintadinha, novinha, filé. Só falta polir e sair pro abraço. Vou deixar aqui pra não quebrar. Ai, meu Deus. Fica aqui. O Hornetão ficou zero, mano. Olha minha aba de volta. Coisa mais linda desse mundo, velho do céu. Ficou nervoso, mano. Sem mancada, ficou igualzinho a outro. Aqui derrubou minha moto, pagou certinho. Puliu minha moto, mano. O bagulho ficou zero, sem mancada. O arteiro do trabalho foi esse aí. Ficou filé? Zero. Mano, ficou zero, mano. Agora o bagulho tá nervoso, mano. Só falta dar um jeito nessas rodas aí. Só pintar as rodas porque tá tricolor o bagulho aqui. Tá descascando, parece camaleão o bagulho. Mas beleza então, vida? Vamos partir? Valeu. Valeu, vida.